Olá, tudo bom? Hoje eu estou aqui com a minha mãe. Olá, pessoal! E hoje a gente vai decorar madeiras em MDF, que, para quem não sabe, é letras de madeira. Então já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal aqui embaixo, ativando o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo do canal. E se vocês quiserem assistir, fiquem ligadinhos e vem comigo! Então, gente, eu vou começar mostrando os materiais. Primeiro, a gente vai colocar pérolas lá. Bom, porque é um toque charmoso, né, nossa? Aí, bom, a gente vai, já que a gente vai colar o jornal, ó, a gente vai colar o jornal, a gente vai usar a tinta branca mesmo. A tinta, a cola branca. Daí, eu vou pintar nas laterais com a tinta PVA, branca, pode ser de qualquer cor. Se você quiser também, você pode pintar com tinta spray, mas eu vou pintar com a tinta. Daí, se você encapar, né, com algum tecido ou algum pano, é bom você passar um verniz. E se você for colar pano mesmo, é bom você colar com cola branca para ateliê. Daí, para colar as pérolas, eu vou usar essa cola aqui, Pega Mil. Universal. Daí, coisas opcionais, né? A gente vai usar isso daqui. Isso aqui, ó, tem muita serventice. Esse aqui usa para você pegar mais fácil as pérolas. Esse daqui a gente vai usar para enfeite final, que é uma coroinha de gesso. Nós vamos pintar com a tinta spray. E são esses os materiais. Então, gente, agora minha mãe vai explicar passo a passo, porque eu não sei muito coisa de decoração. Essas são as letras em MDF que a gente encontra em artigos de artesanato, já tem, né? Então, ela vem desse jeito, você compra. Daí você pode dar uma lixada, né? Elas. Só nas laterais, porque na frente ela já é lisa. É pra ela ver melhor a tinta, então você dá uma lixada pra ela ficar bem lisinha. Daí você pinta com a tinta PVA. Você pintando, ela vai ficar dessa forma. Aqui que é pra pintar. Menos aqui a lateral, que aqui faz. No nosso caso, nós vamos colocar jornal. Vamos colar o jornal. A Lavínia vai demonstrar como que fica a PVA. Pode mostrar mais. Você pode usar com as mesmas letras, você pega o jornal ou o tecido e você vai usar de molde, né? Seja no tecido ou no jornal, e já vai facilitar bem. Aí, já sai perfeita. Aí, nesse caso aqui, a cola branca é o suficiente para colar. Lembrando que você não pode passar muita tinta, porque senão ela começa a formar bolhas. Você passa uma vez ou duas de mão, fica muito boa. Presta um pouquinho de pincel para me demonstrar. Sempre com um copinho com água para você estar lavando o pincel. Um paninho para estar secando esse pincel. E o passo é esse. Eu coloco aqui dentro a cola para poder facilitar. E para você fazer o molde, você pode usar a letra mesmo. Você pega o lápis, você vem aqui. Toda a cola branca, né? É um trabalho bem gostoso, tá sendo feito, inclusive, com as crianças. É bom até você pegar um paninho assim pra te ajudar. É, isso. Pra não formar bolha, pra facilitar aqui, você passa o pano em cima, né? E ela vai aderir bem. E aí, pra impermeabilizar,
eu uso aqui no caso do jornal, pode ser a própria cola. É, e no caso com o pano, verniz. Se você quiser pintar, né, colocar o verniz, pode, só que ele demora mais para secar. É, e ele é mais fedido também. É, ele tem um cheiro forte, para quem é alérgico, é melhor a cola. O verniz, ele vai dar um brilho diferenciado. Mas nesse caso aqui não é muito necessário, porque a gente vai colocar as pérolas. Aí você espera secar. E você cola dos dois lados. É, a gente vai fazer dos dois lados. E aí depois que secou, é começar o trabalho com as pérolas. Vou mostrar aqui. Se você quiser... Esse que tem a cera na ponta, ele vai te ajudar, como a Lavínia já falou. Aí se você vem com essa cola universal, é bem pouca cola que se usa. Ou se não, pode ser com a mão mesmo. Vai da prática de cada um. Você coloca um pouquinho aqui e já vem direto. Essa cola, ela seca bem rápido. O que a gente recomenda... que você, antes de colar, calcule mais ou menos, você pode vir com as pérolas e tá vendo onde, quantas vão para não sobrar espaço. Porque às vezes você pode pegar, por isso que aqui tem dois tamanhos. Tem você pode e pequeno. Você pode estar intercalando a pérola grande com a pérola pequena. Aqui, ó, nós já colamos aqui na letra A, pra ter uma ideia. Pode ver, tem pequena, pra poder encaixar certo. Aqui tem da grande. Eu contornei aqui com a pequena e aqui com a grande. E aí, a hora que a gente vê que não vai dar o espaço, tá vendo? A gente intercala com uma pequena, pra ficar certinho. Ah, o A, no caso, já tá pronto, né? É. Como o nome vai ser Fran... é da minha sobrinha, que é Franciele, então nós vamos fazer Fran. A letra F, a gente vai completar com pérola em toda a letra. E as outras três letras, nós vamos só contornar assim como tá o A. Então, como vai demorar um pouco, a gente volta mostrando para vocês como ficou. E foi assim que ficou o resultado final das letras. Bom, o F... a gente cobriu inteira a letra com as pérolas. A gente colocou um acima e a coroinha de gesso a gente pintou com tinta estreita. E atrás ficou só com um jornal. Essas duas letras aqui a gente só cobriu em volta. Atrás são todas as mesmas coisas, só ficou com um jornal. E a letra N a gente também cobriu só em volta, assim, só contornou. Mas colocamos duas pérolas em formato de florzinha pra enfeitar. Espero que vocês tenham gostado. Beijos e tchau!